Fala, rapaziada, sou eu de novo. Agora eu chutei o cavalo. Vem comigo. Vem comigo, agora eu fiquei louco. Pra finalizar a ação, 3 mil pra quem compartilhar esse rios aí, ó. Vem comigo. O prêmio era o seguinte, né? Era BMW mais o guinchinho, BMW mais 100 mil. E agora eu melhorei pra vocês. Pra melhorar seu final de ano, agora eu fiquei louco, meu velho. Olha isso aqui que eu vou melhorar pra vocês, ó. Pra você colocar alguém em trabalho de Uber. Agora você vai deixar de ser funcionário e vai ser patrão, meu velho. É isso aí, ó, pra você colocar alguém trabalhar de Uber. Pra finalizar a ação e na promoção, 50 centavos. Últimos dias, resultado dia 22. BMW, da suspensão a ar, roda 20. Interior todo caramelo, meu velho. Olha isso aí pra vocês verem. É a BMW, mais o Clind, mais 100 mil. Ou isso aqui tudo. Se você não quiser um caminhãozinho, é 100 mil na sua conta. Vem comigo, últimos dias. Se joga, meu velho. É isso aí, ó. Salve aí, rapaziada. Bora começar mais um videozinho pro canal. Mas tá meio sem vídeo aí, né, galera? Que eu não tô viajando esses dias. Também meio sem conteúdo. Eu peço desculpa, pessoal, aí. Então, galera aí que fica braba, vai lá no Instagram. Ô, grava vídeo pra nós no Instagram, ó, no canal. Mas é isso aí. Vai desculpando aí. É, parei de dar umas viajadas. Talvez eu vou voltar. Vamos ver o que, que vai acontecer, né? Mulher entrou com o pé, o cabunda. E agora vai ter que virar caminhãozinho de novo. Ô, meu Deus. Bora então, né? Galera, hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês. De um negocinho diferente. Que eu sei que vocês gostam. Que chama Engediza, meu patrão. O cara da Engediza aí sabe aí. O Fábio, Engediza de São Pedro. E o Ferruginho aí, ó. Chipa os carros pra nós. Os caminhão, carreta. E dessa vez aí, a gente quer essa joia aqui. Toda originalzinha. E resolvemos aí fazer uma reprogramação modo suicida. Vou virar a câmera pra vocês. É 69, cara. Ai, ai. E aí, modo suicida com esse equipamento? Chuck Norris. Meu Deus, como é que vai fazer com a descarga de amanhã? Fogos. Hoje já tá fora de hora, galera. Vai fazer o mapa. Aí amanhã. Amanhã é o bambu geme. Amanhã vai sair tudo junto pra vocês, né? O vídeo do canal é isso mesmo. É isso mesmo. Ninguém entende nada, nós tá igual que a cara do Tinder, né? Tá gravando de noite quando é fé tá de dia. E o couro come. Quando é fé nós tá aqui, quando é fé nós tá lá. Aí nós filma hoje, posta amanhã, muito longe de onde nós tá. Em outro lugar. É. Mostrar um pouquinho pra galera da loja firma aqui também. É um dia que eu não gravo aqui. Aí, galera, as camisas, 10 anos, envia pra todo o Brasil. Aí pra vocês aí, ó. Aí. Ô, meu Deus! Chama. Aí. Camisa feminina. Aí, 10 anos. Camisa masculina. Camisa da bandeira. Aí, aí, camisa Terra Bocão. E viemos pra todo o Brasil via Sedex. Olha as botinas, galera. Top. Vendemos roda de alumínio aí, ó. Caminhãozinho. Ó. Moletom. Bonel. Olha os bonel top aí. Modo verão. Olha o Pedrão aí, ó. Pedrão, Pedrão Chuck Norris. Credo que agora tá vendendo até vamos, mas sem adesivo. Ah, não. Não é adesivo ainda, não. Não. Meia, galera, ó. As meias top, ó. Rosa pra dar pra namorada, meia do ET, chaveiro. Chapéu, modo, vídeo do vídeo. E aí, galera, olha onde vai estar mais uma vez. Camaro SS. Chuck Norris, modo suicida, viu? É, modo suicida. Eu quero que dá tiro aí atrás aí e fogo e você se vira. Se não der, você vai fazer de novo. E aí? Vai botar, botando? Meu Deus. Galera de Paz de Minas, amanhã estaremos aqui. Fazer o camarão. Estamos vendo uma reprogramação. Você já sabe, né? Chama, né, catraca? Deixa eu chipar você aqui. Tchau. Ó, bermuda, galera, ó. Corta-vento. As camisas tipo do 113, de bochechudo. Bandeira de pano, bandeira de lona. Adesivo para-brisa refletivo, de carro. Aí, carteira de adesivo. Adesivo brasão. Toucas. E, ó, mochilinha. Aí, pretinho, cheirinho e as botas aqui, top. Lembrando aí, galera, envia pra todo o Brasil, envia Sedex pra vocês, viu? Bora, é os guri. Amanhã acaba na... aí, vamos finalizar o vídeo pra vocês aí.
Hoje é dias, né, meu patrão? Tivemos que encher o tanque pra fazer o vídeo. Encheu o tanque pra fazer o vídeo. Ah, teve que encher o tanque pra fazer o vídeo. Chama na catraca. Aí, galera. Patinete, tem reprogramação 360 cavalos. Patinete feita por eles, amarelinha 600. Ó, desde dois atendimentos, Henrique Bocão, tudo que dá. Moto suicida, aproveitar que a mulher largou mesmo. Agora é cacete. Ei. Esportivo, caminhão, máquina agrícola, carro, caminhoneta. Inclusive Mustang. É mesmo? É. Meu Deus. Vou trazer pra nós aqui. Tamo aí pra você. Meu Deus do céu. É, hoje é dia de fechar as mãos assim, juntar elas assim, ó. Os guri. Vou mostrar pra vocês depois ali. É, rapaziada, bora então, né? Finalizar o videozinho. Rapaziada, esse vídeo aí foi feita a gravação. Depois eu não mostrei pra vocês rodando. A gente botou uns vídeos lá no Instagram. É, da gente fazendo o Camaro, né? O pessoal da Engedizos fazendo mais uma reprogramação de mais um carro nosso. Inclusive, a gente tem parceria com o pessoal da Engedizos, galera. Você que quer fazer o remap aí do seu carro, seu caminhão, seu trator, sua caminhonete, qualquer coisa aí, chama eles. Vou deixar aqui Engedizos São Pedro aqui pra vocês. Se falar que é nosso seguidor e nosso inscrito no canal, tem desconto. Um pedacinho do vídeo aí, a gente mostrando pra vocês aí. Melhorei o prêmio pra vocês. Tô ajudando meu pai, galera. Meu pai tinha feito prestado um dinheiro pra um garageiro aqui na minha cidade. E o garageiro quebrou e passou alguns carros pra ele aí, 24 carros pra ele pra receber. Eu tô ajudando ele a vender, que tá até com a cabeça ruim. Então tô ajudando ele a vender esses carros aí ao pouco. O pessoal veio aí, às vezes, que me segue no Instagram aí, postando alguns carros pra venda. Tô ajudando aí. O que que eu pensei? Vou ajudar meu pai e vou fortalecer mais um de vocês aí. Com um carrinho que dá pra você colocar no Uber. Carrinho pro dia a dia, que é econômico. Muito econômico. Tipo, eu vendi o poder da aula do ponto de apoio GFM 006 lá em Uberlândia. Ele foi nele chutado com indizinho. No álcool, dizia que deu 12,5. Mas é corredor, né? Fui num lá pro Rio Grande do Sul, lá na divisa do Rio Grande do Sul, né? Na Pararanguá. É, daqui de Minas pra lá. Levei pro Gedão, que eu tirei naquela que é 113. Desci só 3 vezes. Carro muito econômico. Agora, falar em Gedão, daqui uns dias eu tenho que descer pra lá de novo, né? Buscar o nosso scanner que a gente tá fazendo lá, nossa pezinha. Vai vir 1,70 m de lameira, pessoal. Então vocês preparem aí. Tô fazendo um caminhão. Raridade pra vocês no Mel. Inclusive tem que ir no arranjo. Passei um desses carros do meu pai mais uma vez pra ele. Tá, o Gedão foi um Atoro. Quando eu negociei o 113, pessoal que acompanhei, Atorinho que eu fui lá no dia que eu fui entregar o 113 azul lá no Mato Grosso do Sul. Aí já deixei ela lá no... Depois, aí a gente foi buscar o caminhão preto e o vermelho que tava lá no Baga. Aí já deixei a Atoro lá no Gedão. E falei com o Gedão, se eu até pego, compro o caminhão, mas você tem que pegar mais um carro depois pra não voltar, né? Ele pegou um Quindizinho. Aí agora ele pegou um arranjo na Catira. Depois tem que subir na range. E é isso aí, galera. Pra fortalecer vocês aí, coloquei na Black Friday aí 50 centavos. E o link tá na descrição do vídeo.
E o resultado tá marcado para dia 22 agora. Estamos nos últimos 14%. Estamos gravando o vídeo aí hoje, segunda-feira, dia 13. Mas o resultado tá marcado para dia 22. Mas se finalizar os números, eu vou mandar dia 18 agora, que eu saio para vocês. Que a Loteria Federal é só sábado e quarta, né? Só como essa semana, por exemplo, tem um feriado na quarta, mudaram para quinta. É isso aí. Então corre lá na descrição do vídeo. Vai lá, participa. Confia, participa, que você pode ser o próximo aí. Já ganhou algumas pessoas que são inscritas aqui no canal, que não tem Instagram. E é isso aí. Marcha, progresso, deixa seu comentário aí no vídeo aí. Pra onde que esse caminhãozinho vai? Pra qual cidade que ele vai, né? Que você vai fazer com esse kit se você ganhar? E lembrando, galera, se você não quiser o caminhãozinho, é 100 mil no Pix. Porque o caminhãozinho serve pra mim aqui na porta aqui, pra carregar esses carros meus, até pra entregar prêmios. Tanto que na época eu falei, eu coloquei a Fordinha ou o Pix. Se o ganhador não quiser essa Fordinha, eu ia colocar uma prancha nela, né? E agora que a gente comprou a panchinha, é o guinchim ou 100 mil, e de todo jeito é os dois carros, é o Queen e a BMW. Mas a Fordinha, o guinchim ou 100 mil tem como você escolher. Fechou? Então tamo junto aí. Clica, participa, confia, que esse prêmio é seu, hein? É os guris.